Bon dia, bon dia. And welcome to episode 60. Our guest is dubbed the best Mozambican rapper. With close to 2 decades in a hip hop game and scooping many accolades, he does not rest in his laurels and keeps waving the Mozambican flag high, one punchline after another. So,

24 7 no hustle, no day or night shifts E sempre sem lamber batas, can't ride dicks Fui a luta pelo meu espaço, que nem um Jedi freak Now I'm dead guy, shining mais que uns 10 light skins Sigo muitas gajas, mas só tu me consegues. E para além de giras, uma das mais sexys Por isso, quando postas, eu ponho um like sempre. E gostaria de estar em algumas das tuas selfies. Não precisa estar aí sozinha. Por isso, tô no raça com os meus companheiros. Porque no game superamos o número. Um tem um item Bob Bolinga. Meu anime é no, no rei, do. Esses Nigas para mim são mais soft que um pure. É para vejam lá um, ué Porque se eu saco os meus tunes, that's all, folks lunate. Só amém da noite, George Clooney. Man, you ain't shit. Não há este the room, né? Eu vi que o dia que finalmente terás sucesso, calha no Doomsday. Já são. Todos Batman, os melhores foram do gajo. Do. Nolan. Yeah. São yeah. esses últimos. Ou não? Não, é mas não sei, eu não vi, mais Não, mas, agora tem acho... uma com. Que estão a fazer. Mata a Netflix, não sei o que não. No, Christopher Nolan foi um... só foi, foi tudo com o Bale, trilogy. né? Fourien, com Christian Bale. Yeah, foi em Trilogy. Aqueles yeah. é, é, é. É, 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 três: Batman uh, Begins, be Dark, uh, uh, Dark Knight, uh, yes. uh, Dark Knight yeah, Rises yeah. Yes. e depois este último que eu não sei qual yeah. é que é. Yeah. Mas Bane foi mas aqueles é Batmans do. Lembram daquele que tinha o Penguin? Yeah, aqueles também foram fortes. No outro Era Jack Nicholson, né? Jack Nicholson, yeah, não Jack tava... Nicholson era o primeiro, aquele Batman, ou was it the Batman? Não, era Batman com Jack Nicholson <laughs> e Batman era. O uh, uh, Michael, Michael, Keaton. Keaton. Yeah. Yeah. Michael Keaton. Yeah, Michael Keaton. Com o fato do Batman tinha os nipples. <laughs> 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 É, <laughs> yeah, o pai do Batman tinha aquelas cenas assim de muscles todí, né? Uns nipples. What? Yeah, tinha uns nippleszinho. Vou ter que fazer um Google dessa cena. Not that I want to see nipples, but... <laughs> Batman nipples <yeah. laughs> or Batman's nipples, but yo, we're here with Nanye, mm -hmm. Mr. Ernani. Thank you for joining us. Yeah, yep. Yes, sir. Okay, on, on the kabula Hey, man, hey, look. Uh, from now on, this podcast is not going to be an Arsenal podcast. I'm uh, sorry. We're going to talk all matters football here. <laughs> you know, that's it. So, do whoever I doesn't like football, you can tune I off. I avoided the camisole. Because I was thinking, I don't the first guy going to appear with a camisa scanners. It's great. It's great. Yeah, man. It wouldn't be the first time, right? Huh? wouldn't be the first time. Yeah, but I see that. Uh, uh, Renani, you like to wear different football jerseys. I see that in a lot of your a lot of your the images that you put up on like social media and all of that. Money, money, yeah. So football is your thing. Yeah, dem jog sim, yeah. Dámo uma alegria que, em como se diz, não posso, não tenho como parar. Por isso que. Passa as cenas de clubismo, yeah. Yeah, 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 yeah. normalmente há quem acha estranho um gajo do Porto estar com uma jersey do Benfica. Yeah, mas para mim o futebol passou esse, esse extremo, posso assim dizer. Yeah. Por isso é que é, é mais do que... Yeah, exatamente, tu tens people yeah. que são tipo shirt collectors. Uh, não sei se já... É, tipo, é, têm, okay, eles, yeah. Por exemplo, eu tenho um brada que ele faz collections de, de shirts. Shirts de, de, da Manning Time. Tipo, shirts do Zidane, dos 90s, um, Batistuta. Ele tem vários, vários shirts. É pro, Batistuta? yeah Batistuta. <laughs> yeah. yeah eles, eu, eu gravo Manning de throwback, throwback shirts. Tem um, Manning, tem um yeah, site, yeah. acho que é Classic Football Shirts. Eles procuram e vendem tem um site, tu vais para lá e tu podes pôr um request. Tu queres o Flamengo kit de do... 92. They look for it and they order it. Ah. Yeah, mas pagas. Yeah. Isso é nice para uma fiaça que é eles... De, um, de um clube da Mining Time, estás a yeah. ver? Tipo, só do City. <laughs> é, Podem <ir> comprar uma. <laughs> uma. <mostrar> que... yeah, <laughs> eu já tinha esta desde. <laughs> <laughs> okay. Imagine that. Temos aqui também tipo, Ferroviário, machacan, Costa Sol. Throwback. For how many clubs can you name daqui da nossa liga Moçambicana? I, I, I just named those three. Uh, yeah, that's it. <laughs> that's, that's all you got? Uh, uh, I think Ferroviários são são uns quatro, não é isso? Maputo, Beira. Yeah. Maputo. This is so bad. This is horrible. Yo, Viro, Did, you, did you <laughs> see that the, the logo? Yeah, yeah. Hey. yeah. Mas, did I just touch an sensitive? To okay. <laughs> <laughs> how do you feel about it? Qual é qual é a tua opinião sobre isso? disso? By the way, já agora. É pá, primeiro foi é, é como é que se diz que as que whoever found it had to dig it porque não pelo menos eu quando quando fiz o search after estamos a falar da mesma cena, ou não? Sim sim, yeah. sim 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 quando fiz o search, não, acho que não está na primeira, na primeira página do, do Google. Então, epá, primeiro houve um... Houve um... Epá, não quero usar uma palavra assim, tipo evil, evilness, mas, uh, yeah. Tipo, foi shocking, tipo, ok. Não, o cara está a falar de quem é que foi... Quem foi procurar para mostrar que, que é, que é, yeah. Yeah, acho que, epá. Porque não é tão óbvio assim. E, yeah. Eu acho e, que. E, na, yeah. eu acho, sorry, sorry. Yeah, acordar, yeah. Mas eu acho yeah. que eu entendo o que tu estás a falar. Por exemplo, quando eu vi aquilo, eu pensei, acho que fizeram uma competition, né? Uh -huh. De best designer ganha 100 mil miticais, ou something like that, né? Acho que foi isso. It, Anyone é isso who mesmo, listens yeah. to this pode escrever nos comments, whatever it is, whatever the actual thing it was. Mas, um, para mim, eu acho que, em termos de um. Estás então, a falar de um logo, de uma federação, ou associação, ou whatever. For me para mim, é para take it to the pros, bro. Deixa os pros fazer o logo, agora competition, tu vais fazer all right design the Mambas jersey. Estás a ver? E esse jersey vai ser o jersey que eles vão fazer tipo warm-up, que eles vão fazer tipo um mm. photoshoot, vão fazer uma cena de propaganda, the next competition, whatever. Mas, tu vai ter os campanha, mambas, uma vamos... campanha mesmo, yeah. eles com, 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 com a cena. Mas logo, bro, logo, para mim, to the pros, man. Yeah. All right. Epa, eu... yeah, é pra eu? É, isso aí do competição yeah. não é muito... Deu no que deu, né? Yeah. Eu. Epa, ok, first of all, o logo é horrível. Let me, let me put it a logo, começa logo, parece uma cueca, ou um volante, ou I don't know exactly yeah. what that shit yeah. <risos> <risos> Além, depois também, como estava a falar com o um bro, também disse que aquilo it's a cobra, it's not a mamba, então também. Ah, yeah, também tem. Is, detail. Is, yeah, yeah, yeah. Yeah, imagine, yeah hum. outra cena, mas uh, epa epá. O gajo também, epá, eu prefiro dar o the benefit of the doubt ao designer porque nós, nós sabemos muito bem como é que são as condições que nós temos aqui para nosso pessoal né For sure. Yeah. nós nem sabemos se o homem até tem uma máquina se não tem uma máquina para usar onde é que ele fez aquilo é para ide thing agora que podemos dizer, podemos discutir que é que é, foi a bit unethical ele ir buscar aquilo ok It might be também tens e uh, o é verdade que tu compras logo, compras, compras tudo online. Sim, tu compras. Eu tenho um template logo. Exato. Eu comprei a cena e usou. Yeah. Se calhar comprou a cena e usou. The same way. Que, por exemplo, a nossa música do Kubula, We Nós compramos. Yeah. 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 É, é, é isso. Yeah. Nós pagamos para usar, mas. We have the right to use it. Yeah. Agora ele fez a cena. Vais criticar o logo que não é bonito, yes, it's fine. Vais criticar o gajo porque foi, uh, se calhar, na ethical. Não sei quais são as regras de design, ok, também está bem. Uh -huh, uh, Mas não yeah. se pode, o pessoal não se pode esquecer de criticar também a federação. Oh, and whoever approves of that shit. Aplicity uh -huh. yep. é? is taken to the pros, yeah, bro. Porque essa é que é a cena mais. Yeah. Não é? porque, ok, epa, ele tentou a sorte dele, conseguiu, ganhou sem paus. A, a, o Google Search mais lucrativo dos tempos E, e, Mas... e, e olha, eu, acho, eu acho que <laughs> alguém que está ouvindo isto, we not hating on the designer. Sim, né? não é o designer. Like, o desi o desi designer é pirata. Isso, exatamente, não é não, nada designer, contra o designer. Yeah. O design é pirata. I don't like it. Há pessoal que pode ter gostado daquilo. I don't like it. My own opinion. And there's thing. Aquilo foi aprovado. Quem aprovou, quem acredita em haver um processo, uma seleção. Um... Epá. Quem meteu água foi a Federação, meu. E não é a primeira vez, né? Yeah. vamos falar das bolas para cabo delgado yeah. let's skip on that one <laughs> skip on that yeah. had it on the list <laughs> <now>. <laughs> yeah porque eu vi no, no primeiro até vi no, no Facebook eles já perguntarem antes né antes quando ainda tínhamos chance de ir pro pro Canas que era queriam mudar o logo que okay? ou sei lá o nome Mas queriam mudar o nome oh, também yeah. uma cena assim é yeah. não entendi o porquê e nem pensei que fosse uma cena tipo que ia é se tornar verdade o que afinal mesmo fizeram competition e <laughs> yeah <laughs> but that, yeah but well, that's crazy man that's crazy mas já é isso mano. again not hating on the designer eu acho que para designer get your money uh, pocket it and uh, yeah como uh, no, that's it that's it he did his thing yeah he offered Cena tried his luck yeah. conseguiu conseguiu trabalhou e percebeu pelo pelo yeah, trabalho que fez, trabalho fez ah, é isso exatamente yeah. exactly exactly thanks right <laughs> But yeah Nanye um, food and shelter yeah merchandising. <laughs> my merchandising tell name. us a bit about that food and shelter é o é o meu upcoming álbum é o nome do álbum uh, já yeah, está no processo até agora. Já, já saíram três músicas. Uh, yeah. Já teria saído por esta altura, mas epa, com o Covid e whatever. Então vai levar mais um bocadinho de tempo. Mas enquanto estás a fazer esse delay, estás a gravar mais músicas? Mais yeah, ideias. Sempre a gravar, sempre a gravar uh, singles, mixtapes, EPs. Uh, Participations... Uh, what else? Yeah. Yeah, but I can see that you never shy of jumping on a track, like, featuring. Ah, yeah, yeah, but, um, yeah. For like, how is it collaborating? Because you've collaborated with, like, nearly everyone in a great way. Um, you know, there's people that are like, ah, artists shouldn't collaborate too much. They're putting themselves too much out there. This, this, and that, but something that I, I admire about you is that in every sort of like collaboration that you do, you're you, you're yourself. Mm -hmm. You know the way you dress right now is the way you'll dress in a music video. Yeah, yeah, right? yeah, yeah, yeah. Like Facts. and and for me that's amazing because you're able to feature, able to be in anyone's joint, whether it's an R and B track, whether it's a hip hop track. And we don't have any rock stars here in Maputo, yeah. Mozambique. But if there was, if there was an, an Aerosmith or a, a, what you call it, Rolling Stones in Mozambique, yeah, yeah. I'm sure you would feature. I'm sure you would feature with like Guruan or you know uh, the more traditional music guys. Yeah, yeah, you're yeah. able to like fit into all these different things, but still at the same time being yourself. What is what is your your process when it comes to like writing because for me i again i admire you as a lyricist uh thank tension much punchlines that are Yeah. you know, <laughs> <like, laughs> much punchlines and this is like we're gonna go back in this episode we're gonna go back a little bit okay, i just yeah, wanted yeah. to know like to tension process in terms of like things that come to you and how you write you have a notepad you put it in your phone uh to tension methods is there a method to the madness uh. Acho que sim, meu Acho que sim acho Save, que... Space, ah? Save space, Save <laughs> space uh, Acho que a cena dele ter começado muito cedo as a, as, as a young young uh, sempre incorporei music in everything I do então há quem só vê uma árvore Yeah, é uma árvore, acabou. Mas eu, quando vejo uma árvore, acho que, de certa forma, a minha mãe está a pensar: o que que esta árvore, onde é que eu posso usar dentro de uma, de uma letra ou em, numa forma musical. Então, yeah, mesmo na escola também, sempre matérias, matérias de, de school, é para quem estudava só para passar o teste, um gajo estudava também para passar o teste, mas também ali alguns subjects que dava para tentar incorporar em tracks e isso dá-me mais catálogo, posso assim dizer, mais formas de dizer várias coisas de várias formas. Então, uh, yeah, I take, I take notes, I epa, tento não descartar, tento não descartar nada, se posso assim dizer, sem antes passar por esse filtro que me diz, epá, isto é useful ou não. Yeah. Então, yeah. e a cena de participações, é pá, eu acho que se calhar tem muito a ver com, com as inspirações, não sei se posso assim dizer. Eu, como, como inspiro muito no, no, na música norte-americana, nos norte-americanos, então, basicamente, acho que os rappers têm tendência a fazer aquilo que os ídolos fazem. Por exemplo, se, se tu idolatras muito um Jay-Z, vai ser difícil tu. Como ídolo do Jay-Z, como um fã do Jay-Z, é isso. Yeah. Como um fã do Jay-Z, vai ser difícil aparecer teu newcomer e dizer: Hey, let's do a track, porque tu vais querer ser um bocadinho um Jay-Z assim, não vai dizer na, Trabalha lá um bocado, depois vamos nos encontrar lá à frente. Yeah. Então, dependendo do ídolo, eu, por exemplo, eu sou, sou, fã, sou muito fã do Lil Wayne, e a Lil Wayne. Por semana tem uma nova track com, com, com um freak que nunca ouvi na vida. But it still killed it and it's still a nice song. Então you know? acho que é mais por aí. Yeah. Yeah. Tem a yeah. com. A gente sem querer, a gente vai fazendo aquilo que a gente vê dos nossos ídolos. mal Eu estive a passear um bocado na tua webpage antes de desistir. De fazer o prep work para isto. <laughs> uh, yeah. E dá para ver, estás a dizer, que estás. Once you scroll down, estás manning active. Uh, é tipo, pá, todos os meses que tu tens. And by the way, kudos to. Having a, a webpage e yeah, ter as duas yeah, cenas yeah, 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 yeah. na tua própria. Como é que é? No teu próprio no domain. domain. Yeah, yeah. Because, because tomorrow Instagram can shut down <laughs> yeah, e and it's bye-bye influencers. <laughs> <Yeah. laughs> yeah. e, e deu para pa reparar nisso que, once you scroll down, vês que há uma negatividade, há muitas coisas. É, e, é, e é muito. E, é, e não é tudo igual, é tudo muito diferente até. de okay hip-hop depois estás com mais não sei quem aqui mm, depois yeah, tem outra yeah, música yeah. com não sei quem pessoas que também tu tu olhas, pelo menos eu mas eu também não sou a referência nestas cenas, não é tu olhas dizes que quem, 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 são, quem as? são as quem pessoas, pessoas? pessoas? Yeah, yeah, yeah. Who, who the fuck is this <laughs> <laughs> but it's amazing yeah tipo também. as a neutral né Como yeah, com tu, yeah. I mean you, Money, you yeah. you're not a hip-hop tipo you know yeah I'm not a hip-hop head yeah. Yeah. eu também não sou yeah yeah you only listen to like mob deep like once in your life tragedy <laughs> Yeah. <laughs> I <want> to, <laughs> yeah, I want to <laughs> yeah. I want Max. <laughs> yeah, dear Max. Hey, dear Max. Peace. Rest in peace. Yeah. <laughs> yeah. No, that's yeah. that's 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 great. I followed the high school there, and um I mean, you born in Bread Maputo, MPT. Yeah, yeah, yeah. My yeah. yeah. name Maputo. I still remember. I think I was. I mean, I studied at uh, at Slafricana, and uh, um, I mean, I was, still am good friends with Artenio, uh Mike. B yeah, yeah, Mike B I remember him talking about like, "Yo, there's, there's," you know, he's talking about like, "I have this these kids that are, yeah, yeah, uh, yeah you know, yeah. rapping and things." Because his brother, you know, uh, I mean, everybody knows the the international man, uh, El Putu, who's also been on the podcast. Uh, he at a young age as well. Also producing music, money, producing money. hits, not only music, producing hits at a young age. Um how did you guys meet? You, El Puto, Lizzy uh, yeah, uh schoolman kitabu. Yeah, kitabu. Yeah. Yeah. Uh, sexta, não, sexta não sexta class. Yeah, we no kitab sexta. Sétima sétima classe, com um gajo começou com os freestyles, que okay, na school. É, depois, oitava, foi quando o El Puto entrou no Kitabo. E, oitava foi quando surgiu lá em casa deles, do Mike B El Puto, surgiu a ideia de criarem a, a Six Soul. Então, estavam num processo de recrutamento. É, eu só conheci El Puto por um causa de futebol. Uh, ambos jogávamos tanto no intervalo como no. Uh, acho que era sub-14 sub ou sub-12. Sub-14, yeah. acho que era sub-14 ou sub-16. E então, quando houve esse processo de recrutamento, acredito que o puto uh, procurou saber, tipo na school, quem são os gajos que. Tem um poxa, bocadinho na, na, queda. Pois naquele time foi time de salão e stuff, né? Yeah, amiga, yeah, yeah. Amiga musulmana. yeah. Five a side. Mané. Hey, days a, ser, a ver, que eu estou a contar isto e estou a pensar é tipo, ok, temos putos da sétima da classe. Estás a ver? Can you picture them, né? Mudes da sétima classe. Going around school, tipo, quem rapper? Tipo. Yeah. <laughs> então, eu estou yeah. a voltar num grupo. Recruitment. <laughs> yeah. And this is a recruitment. <laughs> yeah. Epá, foi, yeah. foi, foi mesmo isso. Então, uh, eu disse: ah, tu rappers. Rap. Eu puto naquela altura tour, yeah, era. Era, era. Era. Eu lembro, lembrei, lembro muito dele, porque ele também andava muito de skate, acho que a school de skate, faltava de skate jogávamos futebol depois ele like tu, tu rapas né olha rapo é para faço minhas brincadeiras né e ele was like ok por causa de, de claramente não foi só por dar seu rap né depois começámos a trocar músicas né a ter a vermos se temos os mesmos gostos ou não e aí ah, daí então como o Mike B e ele já estavam nessa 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 aventura de criar um grupo acredito que o Mike B foi buscar os homens dele e acredito que o puto também, sendo membro e também não querendo ficar alone, posso assim dizer, acabou também procurando esses, esses da, da mesma idade. E aí eu fui o fui primeiro. Uh, eu não sei se tive um. Como é que se diz? Teste. Um... Yeah, não, sei se tipo um, não sei se tive tipo um, já não me lembro. É, Provavelmente houve. Tá, tipo, é pá. talvez aqui o like track, yeah. go! The beat. go. The beat! Talvez, talvez houve, <laughs> yeah, não sei, mas já. Yeah. Uh, mas já, yeah, acho que foi. foi acho, acho que entrei só. Porque eu lembro que para o Lizzy, o Lay Lizzy e o F-Cash, que também estudavam no Kitabo, eles para entrarem já, foi graças já ao. Havia uma cena nos telefones, que é voicemail, que era 125, ah, não, não sei se yeah, vocês, yeah, yeah, yeah. Que era tipo, em vez de ter que ligar para ti, eu, eu mudava o meu, o meu, como é que se diz? A mensagem de... A voicemail message, né? É. Yeah. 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 Uh, uh? Não, era Do... isso? Aquela mensagem, tipo, que ligas com alguém, sim, ligas para alguém. O, yeah. A mensagem, yeah, yeah. Então eu mudava, depois tu entravas no meu, ouvias o que, o que eu disse, sim. depois trocavas. Eu também, depois entrava de novo. Sabe? Eu nunca fiz essa Ah, cena. nada, nada. <laughs> eu nunca fiz. Mas é eu ainda não sabia desse truque, meu. É. Yeah. Yeah, porque quando começou a MCL, tinha, tinha dois bugs. Tinha o primeiro dos três segundos. Yeah. Yeah. Esse, yeah. O, esse, esse é o, é. o, esse, esse, é, é o World Fantasy. Aproveitava os, <risos> <risos> os três <laughs> segundos. Depois havia esse do voicemail que tu, com outro número, acho que podias entrar na caixa do outro número e ver qual é a, a mensagem que. Que de início, né? Tipo Deixavam mensagens para juntos e ficavam... yeah. Exato, yeah. Yeah, era isso mesmo. Então, right. como existia essa cena, começou-se. Não sei não quem. É cheat quem, Codes. Quem que criou, Cheat yeah. Codes. <laughs> não sei quem criou a paulada de gravar-se freestyles ali. Então, começou uma cena de. Ah, cuspias numa cena, depois mandavas para o Pipo para ouvir. Então, foi isso. Então, o, o Lizzie gravava. Epa, todos, todos gravávamos, né? mas como o Liz e o, e o F-Cash entraram na crew, epa, graças a esses, a esses freestyles. Então tipo, foi uma espécie, não vou dizer que foi uma espécie de Discover, né? Aquilo de. Uh, tipo, agora também no YouTube, entra no YouTube, vejo alguém trending. Epa, yeah. Viral, é isso, yeah. yeah. mano. Então, yeah, foi, foi. That's amazing. Não yeah, yeah. foi... so, sabia dessa história. That's, that's, that's quite Maninho, cool, não, yeah, foi Foi. Foi crazy. Então e... esse pessoal do mais novo é que depois ficou Young Sixties. Yeah, depois ficou Young Sixties porque estávamos asseminhados no estúdio. <laughs> <laughs> Éramos parte da crew, mas epa, quando ia ao estúdio, sempre quem gravava eram, quando eram chegava, só os Quando chegava Daniel G. Yeah, Daniel G, Suki, Dynamite, yeah. é, Daigo, Bala Bala. Yeah. Já era yeah, Shamil, epa, já, eram, yeah. já eram eles que gravavam sempre. Então eu penso que a música também surgiu com a ideia, tipo ideia de do young sixties, <laughs> pelo menos. Yeah, let vamos record our own thing. Yeah, and it made sense because you know, uh, I credit that you guys also would have had your fan base, and maybe that fan base was the schools. Yeah, you know? yeah, yeah, yeah. Ace, people like that yeah. demands like yo these guys can rap and they are also my age yo is it right it's also that, that other people of the same age the same can can relate to that no Maning, I acho que yeah que pá acho que isso no futebol né sub 21 é pá eu sou um jogador de 20 anos se calhar até tem qualidade para estar na seleção mas é pá para competir com ronaldo mas se calhar fico aqui em sub 21 I think tens mais tens mais minutos de jogo and you know what's crazy they kept at it that's your there's a lot of guys that you guys would make space for in the studio that are not rapping anymore not in the entertainment they're doing other things mm, yeah, yeah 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 all of you what guys are SNS, yeah. still doing it still rapping many. still launching songs still producing you know still being involved in the entertainment industry and then that's amazing because that then you've got like a catalog that goes way back yeah and that's yeah, uh, I, yeah, championship team made it to... Yeah, exactly. League one. UCL four <laughs> hey, well, championship makes a lot of money too. <laughs> <laughs> now that's great, man. Um and and yeah, I think I think it's such a I think it's such an amazing I, I admired that a lot of of you know, starting out, especially guys that have started out young, following their dreams. Um e eu acho que qual foi how was the reaction tipo em casa like com as teus escotas like uh, knew that hey then rapping ah uh, like, okay. ou know, <laughs> foi uma cena de they knew already and it was just like tu estavas em casa <laughs> yeah uh, ah I I that... they knew yeah? yeah porque eu ficava muito tempo em casa também então e e é tenho também agradecer a eles porque basicamente o que me fez começar a, a rapar foi o facto de tipo, eles compraram compraram um PC com, completo posso assim dizer meu tipo tinha monitor, colunas, impressora, <laughs> yes. microfone, cam eh, até a própria a própria estante assim era mesmo própria para computador e tudo então yeah, epa, se é pa estou o mic ali, tenho tem que usar somehow então yeah. Yeah. Acredito que foi uma das cenas que impulsionou. E, e ah, acho que eles sempre acho, sabiam, claramente que no, naquês, nos times era mais brincadeira, okay? é, então só quando, acho quando a minha irmã começou, que eu comecei um bocadinho, eu comecei primeiro, né? mas depois quando ela começou e claramente que ela levou para um outro step, mais global, posso assim dizer, aí é que já começaram. A ver tanto ela como a mim como é uma cena mais séria é uma cena que gramo de fazer e yeah, e aí acho que não yeah, acho que nunca foi um nunca viram como algo sei lá é sempre ali, yeah. supporting maninho yeah. e gonna mention não nah, eu sou não ia perguntar porque a cena do, do... Não sei como é que os cotas lidam, né? Yeah. Ou vocês querem do rap rap. Yeah. Mas. Rap rap. <risos> mas... <risos> mas... <risos> Normally é tipo, ok, tu podes fazer o que tu queres, mas uh -huh. as long as you keep studying, estás a ver? Yeah, se calhar foi por isso. Faz o que tu quiseres, vamos te apoiar aqui, mas continua nos books, meu, faz. Continua naquele. na com o trajeto mais convencional que é os, os livros, com uh -huh. a formação, a universidade, all of that stuff, exactly, é? yeah. Yeah, eu acho que se calhar foi por isso mesmo, caso, como também estávamos sempre a estudar e agora eu acho que não era nenhum. nenhum yeah, era yeah. tipo safety net, não é? Maneiro, yeah. exactly. tu Futebol, a yeah. mesma coisa também, acho yeah, que mesmo, exactly. como jogava futebol e como não interferia nos no, no estudos. É tu agora na, na, que... na, na, na em Portugal qual foi a cena foi estudar foi música foi, foi, foi... foi estudar foi estudar yeah. porque fizeste um connections Mo... lá também não é foi de música yeah. e pá alguns um, connections diria diria yeah, mas são connections fui fui como é que se diz uh, porque é aquela cena que eu digo que eu acho que o hip hop não sei se os outros estilos têm, mas o hip hop, é, apesar de ser. Acho que o hip hop é um estilo muito. muito. abrangente, posso assim dizer. Yeah. Da mesma forma que aqui a gente escuta hip hop português, hip hop brasileiro, hip hop angolano, lá também é a mesma coisa. Então. É, foi mais. get to know people, e, mas é people que já conhecia um bocadinho. O, o market e a, indú a indústria moçambicana. Yeah. Então, e, e Bing, Bing, como é que se diz? Bing. Uh, qual é a expressão que eu vou usar? Uh, Epá porque eu não quero me chamar de old school. Eu não sei se sou old school ou não. Hey, you can call yourself whatever you want, <laughs> man. I yeah. call myself Superman sometimes on this. <laughs> Ah, é? <laughs> yeah. okay. Mas, é, sendo... sendo... <laughs> é verdade? Eu não sei, Mas, ok, tando, tando, já estando há um tempo no game, eh, o, uh, o research lá não foi completo, like, from from the beginning till the end. Porque, yeah, é isso, que não sei se entenderam, yeah. porque um gajo já está já está no... Tipo, já... A história... É, okay, yeah, nice. é a história que estava a dizer. Like, you've, eu, eu entendo. Tu não quer chamar de old school, but essa é, é a cena que eu estava a dizer. I, I call it, like, your catalogue. Ah, ok. Right? A cena do... É yeah. tipo, like, yo, não foi? I didn't start today. today yesterday. Exactly. Ok, yeah. então, já estava yeah. estabelecido, né? Tipo, yeah, é, pelo menos em Moçambique, é, yeah, quando chegaste lá, o pessoal... Havia aqueles que já te conheciam, havia, exato. Que sabiam do teu trabalho, que já tinham ouvido, alguém já tinha comentado, então foi mais fácil criar as ligações Is, lá. Exato, yeah. yeah right. É diferente do, de alguém que sai mesmo já from... Mas lá from como scratch. é que funciona? Porque, por exemplo, nós temos... Uh, uh, nós, muitas das vezes, quando queremos entrar em contato, e aconteceu-nos a few times, actually, queremos entrar em contato com algum artista, já pessoal que é mais fácil de entrar em contato direto, por uh -huh. exemplo, foi o teu caso que... Mas também uhum. temos um backdoor através do KK, não é? Uhum. E temos e tem outro, outro pessoal que para nós entrarmos em contato com eles temos go through agencies. Yeah. Vamos ver? Yeah, que já torna o processo yeah, um, yeah. Bocadinho um bocadinho mais, mais, mais yeah. complicado. A experiência lá deu para ver esse, essa indústria, porque cá não temos muito isso, não é? Agentes não sei não eu não eu não, não sou muito deste teste indústria it's, mas haveria it's de acreditar como como a indústria é mais pequena cá e as pessoas conhecem yeah, conhecem melhor yeah. Né? Yeah. é mais fácil entrar em contato com alguém no na, com, neste yeah. mundo mais pequeno True. e também posso também até arriscar em dizer como há, há menos dinheiro a circular no mundo artístico em Moçambique que não há para andar a dividir a dar a gente pode ser um fator também. Only only if it's an agent that then takes you internationally. Is jail gang bad? Maybe talvez na South ou em Brasil ou na Tuga. que yeah. vai gonna then take you and your brand to a another level. Que then, Você pode introduzir you know, a yeah. outros mercados exactly, a mais, yeah. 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 Onda, onde já há mais dinheiro Já tivemos right? artistas moçambicanos, que que que, moçambicanos também, que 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 já tentaram isso e alguns ainda still doing it. Like yeah, por quando é que eu queria chegar era, por exemplo, com, com a tua exposição ao, ao mercado, à indústria da música, do hip-hop em, em Portugal, viste algumas cenas lá we here, que dava para se adaptar cá? Uh, At least da nossa maneira. Épa, né? Sim, acho que hip-hop culture é mais soft, né? Yeah. É o um rapper, depois é um big bro, talvez é o melhor amigo que é um, o que um, ajuda a... <laughs> Taking care of things, yeah. <laughs> ah, hip-hop, hip -hop culture, é... <laughs> Mas, yeah, senti que lá também, yeah, existe, por exemplo, a cena do... Epá, vou falar de outros estilos e, claramente, também alguns do hip-hop, mas já há mais divisão que é essa cena que estavas a dizer. Por exemplo, há uma, cena, há uma cena que eu até hoje ainda... É a cena de ter... Tens manager, tens... Tour manager, depois tens booking agent, depois estás a ver esse, esse tipo de divisões. Tour é, Manager. Yeah, estás a ver, esse tipo yeah. de divisões, eles lá já têm isso. Epá, isto não é com este gajo, é com este gajo. PNR, press, whatever. Tá, tem essa divisão e epa, de certa forma e, e faz, não vou dizer faz, organiza, yeah, fica mais organizado. Tu já sabes, epá, isto é com esta pessoa, isto é com esta pessoa, para não ter as coisas. Tudo misturado, e depois já não sabes se algo der errado, já não sabes a culpa de quem. Okay. Então, yeah, pelo menos isso senti que, que, yeah, que lá levam, levam um bocadinho mais a sério isso, mas também acredito que, que o, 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 a indústria em si exige que haja esse, esse tipo de, de divisões. Acredito que lá nós cá ainda temos um bocadinho falta desse, dessa indústria, desse marketing para podermos poder ter essa organização dessa dessa forma. Yeah. Mas, Sabes que é mais ou menos a mesma coisa na South um, que eu que eu vi em termos de de de, de agents, um, managers and so forth, um, porque eu acho que também tem a ver com o nível onde o game está em termos de industry naquele país, por exemplo, Portugal, tu you na Europe Um, you know, pre-COVID and I'm sure post-COVID, the tour scene is out of this world. Mm -hmm. To tu, the toga you can tour the entire Europe just with your passport. Money, yeah, yeah, yeah. You don't have to, You Um to fest, festival ali, in Madrid you're there, in Marseille, you're there, in Brussels, you're there, no? And it makes sense that there's a lot of like uh, people that have started and and a lot of, what a lot of, what happens a lot is like there's people that work in in like even agencies like normal advertising agencies that then break out and then create their own agencies but the they specialize in something and don't my agent gets so fast bookings my wife said bookings they nani they'll put the the daigo like everybody they'll have everybody in, the, in on on their in their roster and that's actually a great thing because that Particular agent might be the one that's gonna book you for the biggest festival in in Nampula, yeah, the biggest yeah, festival yeah. in Shai Shai, the biggest festival, in, you know, uh, and, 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 and that's the person that deals with the promoters. to com mm. artist mo cache, and this is my rider. DJ, and that's it. I don't deal with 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 you, all I want to see is the, the, you know, once the show is done, the money is coming in. I want to focus on creative. But that all depends on how big that industry is. Because even South Africa has limitations this, this. You have some managers who are some who are chancellors. Some promoters who are managers. And it's like, mm, dude, you're in it for the money. You're not in it for the artist development. So... It, it all depends, but yeah, tu tens razão que cá we missing a lot of things, but I think that we also gotta put into context que, que I think in the future vamos começar a ter este special, vamos ter pessoas a começarem a agências de management, vão começar start managing sports stars, uh, rappers, um, pers personalities, companies, various cenas. Sim, yeah. yeah, sem dúvida. Como comentaste agora, a, sport, a sport, uh, Stars foi como a observação que o Domingues fez também no, no pod que nós tivemos aqui com ele, que ele diz que, que não é, I'm, I'm paraphrasing here, não sei exatamente as palavras que ele usou, mas que não é, não é admissível, nós temos tão poucos jogadores moçambicanos a jogar na África Somos vizinhos, somos vizinhos. E como é que. Né? <laughs> uh, WhatsApp? Yeah, uh? yeah, yeah, yeah. Daqui para Nelsprit. Yeah. <keep> It's <laughs> like. Yeah. Just around the corner. Mas é isso tudo: é, é o, é o ecossistema. Tem que ser criado um ecossistema desde. Uh, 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 exemplo, o pessoal de hip hop stars, o pessoal do rap rap, né? tens yeah. de <laughs> <laughs> ter. Os agents. Tens uh, de ter os pessoal dos festivais. De ter uh, as brands bigs também apoiam a, a esse tipo de cultura essa a cultura Tens de ter um monte de seres mas agora está a melhorar não é está and yeah, I think it's, it's going to take those guys I think the ones that are going to be successful são aqueles que that are in it not just for the money porque o problema que nós temos agora é que a mean, lot of people form, are in it yeah. for the money and that's the wrong way of looking at it um, you you can't be in this especially building an industry Uh, just for the money. Yes, of course you want to get to a stage where you're making money, yes. I mean let's not lie, but you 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 really gotta be in it and actually develop artists, develop industries, show people a different way, show people experiment, fail, pick yourself up again. You die out and there's many people that have died out. I know yeah. I'm being harsh here, but I'm just speaking from what I've money, seen. Yeah, yeah, yeah. And I'm sure you've probably seen that too. você in the no jogo por muito tempo, meu amigo, ainda está yeah mas é isso, yeah. eu acho que com sistema, labels, por exemplo, não temos labels cá e e ah, precisamos de um sistema, por exemplo, por exemplo, agora está tá, tá existindo muito essa cena de people should go independent, cá todos somos independentes e e acho que é, é nice ter os dois Sabemos, ultimamente disse que independente é melhor, mas é nós ter os dois para poderes saber que ah, aqui está errado, vou no caminho certo. Agora, se não temos, só temos um caminho, é para três vezes na madeira, mas se perde a vida, ninguém vai saber o que fazer para atingir o mesmo, o mesmo sucesso que success, ele teve, yeah. porque não Net houve nenhum... Level, yeah. Yeah, não houve yeah. nenhum. ninguém, nenhuma label sabe qual foi o processo e whatever. It's just up to him. Então, yeah. Acredito yeah. que tem que haver esses dois. Yeah. Tu lá, tu yeah. lá uh, chegaste a gravar vídeos. Uh, yeah, yeah, yeah. E como é como vídeos. é que isso funcionou lá? Uh, aqui é pra, tu vês todo mundo, não é? Yeah. Lá, whats up. Basically, é para a mesma coisa. Eu falei com, falei com os que eu conhecia lá, o Sam e o, o Regula. E eles é que me apresentaram os videomakers de lá. pois só, só foi mesmo falar com os tais videomakers e com a ideia, uh, qual, é, qual é que era o melhor e, e filmamos a assim. cena. Eles, eles até ajudam muito. É para não sei se é porque sabiam que era de fora. Ajudam muito, tipo, para encontrarmos, se é para encontrar modelos, se é para encontrar um spot nice, é pra, yeah. Eles faziam muito esse, esse... É não sei, cá, cá nós estamos habituados a ser, a ser artistas e ao mesmo tempo os. é o quê? Directors? Ou os que, os yeah, que escrevem o. Um, um, yeah, porque. Storyboard yeah, ou yeah, por exemplo, exactly, assim, yeah. Storyboard. Yeah. Uh, mas eu acho que cá estamos mais habituados a fazer tudo, em Away, né? É isso, yeah. <laughs> yeah, e lá talvez estão <laughs> habituados a, a dividir, a yeah. yeah. Se calhar foi por isso, yeah. Yeah, porque cá, é, pá, é? teu vídeo shoot e bring that all together, man. Tu estás a ligar para as pessoas. <laughs> e yeah, há dois aqui, tudo é? É, tens 19 para chegar em, para, para é awesome, a casa. Isso também é ótimo, awesome, né? yeah. não <laughs> Existe um, um senso, um, a sense of community que, que podes não apanhar em muitos yeah. sítios, não é? É. Yeah. Que é tipo, tens time, é pra, preciso que me ajudes é a yeah, carregar yeah, umas yeah, cenas, é é meu, com um esporte. Eu quero só que eu vou carregar isso contigo. Sempre diz nada de mal. Tens um primo that's like, oh yeah, yeah, cool, vamos lá, let's go. Yeah, yeah. É, mais, é mais aquele sentimento, é pá, queres ver your people succeed? Exato, yeah. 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 Que sempre diz nada em troca, eu vou fazer, é pá, I'm gonna help out. Isso tu é make é pá, yeah. boa cena. Yeah. Isso, é isso que return. precisamos, yeah. mas também precisamos de um gajo que diz, bro, isso não é meu job, mano. <laughs> yeah. Eu acho que precisamos <laughs> de um gajo mau, só para. Senão sempre vamos cair na cena, de, ah, tenho o meu primo que... Okay? <laughs> e não só, tenho o meu primo que ah, Vai dizer, yeah. sim, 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 sim. Mas, yo, it didn't press record, man. Estás a ver essa cena? Isso já aconteceu, velho. Yeah, não é, é, é. no mesmo cenário, mas tipo uma cena assim, porque. Nós sabes que um dos problemas. Depois de ser mala, também não pode te ver desocupado muito, tá? Yeah, tipo, exactly. achar, eu, então vou embora, tchau. <laughs> não, mas é sério, sabes um dos problemas que nós temos cá em MOS é que we, we too used to being yes, man. And, and that might be a cultural thing of our past. But yeah? a lot of people say, yes, I can do it without actually knowing how to do it. But on, on another scale, yes, I understand the desperation. They want to eat and all of that. Yeah? They want to be part of something and so forth. But if you're not doing the job right, the your client or whoever is leading the the show or whatever yeah. is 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 then like in a bad position. But now eh, what they a to share the same or take the or whatever. So yeah, it, it's a it's a cultural thing. I it's, it's gonna it's gonna take some time to like got. Tens um jardineiro que também é handyman, que também é painter, name, que também yeah, yeah, yeah. é para. pode arranjar cigarros, que também. é <laughs> hustler. Yeah. everything. Yeah. imagina yeah. lá o business card desse cara. Yeah, é o Way for <a> page. <laughs> yeah. Mas já acho que há, havia um movimento agora para as pessoas serem mais generalistas do que especialistas, não é? Eu. pá nunca li muito acerca disso mas acho que desse, desse, existem mais vantagens em tu seres esse, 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 esse jardineiro que faz essa cena Saber toda um do que tudo, um arpinteiro. gajo que faz só uma coisa yeah. it, it, you you'd rather be a, a jack of many trades basically mm. é? yeah. mas voltando going back a little bit nessa cena da indústria as coisas estar organizadas volta com ringtones, tones aquele Edo ring tones isso também veio criar uma, uma mini Epa, não sei se é mini, mas from what I see from outside, como o Gustavo dizer, eu sou uma, pessoa, uma neutra nisto, que deu para ver que começou a ser criada uma estrutura, não é? Que Já tem prêmios, já tem o talk, já tem jutok que tocou mais, tens não sei o quê, tens a cena toda. I'm sure you guys make a bit of money out of, out of that a, também, a, não é? Yeah. Mais do que streaming até, porque também streaming é mais recente, né? Ah, é, como, como, é, como é que mas, funciona esse yeah. way da, da, da Vodacom? Como é que, como é que isso é? Uh... Como é que é como é que é? saber o quê? Tipo, é? é só, tipo, eh, entregas a música e whatever, né? Assinas o contrato, eles dão tu um code que, que tu podes... Né? promove just esse code e a pessoa se ativa o code, tu quando ligas para essa pessoa, tua música... Tua música... E, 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 ah. and, and you get paid by chamada ou por cada pessoa que ativa esse Cada code? pessoa que ativa, yeah. Por cada okay. pessoa que ativa já. Ah, então é um sistema de royalties já, basically que está funcionando. Exato, yeah. é isso mesmo. Não é? Não, é. isso, né? Mas é isso, né? Sim, é. Mas, sim, é isso. Look, artists getting paid and uh, like every time someone purchases it, não? Né? Purchase. Sim, ativa o código do telefone. Isso yeah. podia também ser, ser transposto para rádio, estás a ver? Para cada vez que Exato. toca a tua GitHub, música. Yeah. A Só que é de tocar, yeah. tocar ainda não yeah. Yeah. Mas se, isso, se, se, a se essa estrutura tocar, já está é? montada eu estou a ver de fora se essa estrutura já está montada já existe uma maneira de funcionar já existe uma base legal porque existem contratos né, de como é que isso funciona yeah. Por que é que não, não se pega nisso e aplica essas rádios vocês artistas têm que boicotar as rádios Acho eu que, dizer, que eu não quero eu bem, a minha música nessa visto... rádio, that's it, acabou Yeah. Yeah. Mas a cena é que você still need the radios bro. Cá, mas epa, os, rádios it's, it's precisam, it's a... os rádios precisam tanto dos artistas como os artistas precisam dos rádios. Sim, yes. E as rádios precisam dos artistas por causa das músicas anda, Inciting <laughs> <everything, risos> né? in Violence. Não, <laughs> não, não. mas ainda bem que tocaste nesse tópico, sabes que, que been... e, e tem, e tem, tem associações e, e várias pessoas que estão a trabalhar nisso, estão a tentar. Fazer uma maneira de some sort of uh, royalty towards the artist. For a while, acho que, acho que somos as well so, yeah, somos, yeah, yeah, somos, yeah. Somos? Eu tenho visto um, um, umas, uns, trying, yeah. uns vídeos no Facebook do, da Somas que é do uma associação, né? Yeah. Eles dizem que pá, já estão no processo, até já compraram o, sei lá, o software o que é, sofá, o, estão a lutar é só na implementação disso na, nas rádios e yeah. Porque já aí é que já é um processo que vai. Diz que, ele diz que eles dizem que o processo, esse processo é que é o complicado fazer a mudança né yeah. não é radios Hopefully, gotta yeah. pay artists man That, that's the rule Hope number for... one uh, should, like has to be né yeah, porque, exactly it's porque, your intellectual property especialmente neste nesta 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 na altura que estamos no, no mundo não é é this day and age que a internet está ali é de borda para todos não é? As rádios, it's dying business. Rádios is dying business. Pode não ser cá ainda, mas it will get there. Televisões mm -hmm. is a dying business. Agora, of, either you play our game, e vocês pagam-nos, ou, ah, oh, um, my friend, não quero a minha música aí, não quero, não quero, não quero, não quero. I don't know how that work? E é fácil eu estar de fora, e estar a dizer porque it's not, não é minha arte, percebes? E eu acho que ainda Mas cá às vezes as coisas parecem que precisam preciso vibe, de um bocadinho yeah, de sangue. Estás a ver? Yeah. Para funcionar, é preciso um bocado de sangue, é preciso um bocado de vulco. merdas andarem, senão. Yeah. senão <laughs> não funciona. Strike. Tipo, ah, deixa lá isso, só fazer barulho só. Play uh, a song, compramos o CD, a música é nossa. That's not how it works. Yeah, eu vou começar a copiar o CD. Passar <laughs> para o meu primo, não, but. but... Ah, uh, acho que, you know, we still, we, still, we still slow in a lot of things. Eu acho que também isso é, é está a levar um tempo mesmo a cena de royalties and stuff. Sim, maninha. Mas uh, there's already stuff happening, mas isso ainda vai, porque tu tens que educar as pessoas que estão nas rádios. Like the, the, and, and remember que, que aqueles que são os hosts nas rádios, they got a boss. O boss, mm. que é o producer que está mesmo a pagar água e luz. That person yeah, yeah. that you need to get to understand how this shit works, how it should be working. Né? Porque aqueles é hosts, brother, tu estás ali hoje, mas amanhã. E o host on, é um né? trabalhador como exactly. qualquer, né? não é o dono yeah. da rádio. Exato, tem que ser mesmo cria muitas ondas, tiram e põem outro lá e acabou. <laughs> <Yeah>. exactly. <laughs> exactly, exactly. O que é um troublemaker? Yeah, but I think I think I think it's gonna it's gonna take some time. Uh, but the great thing is that it's already in emotion, There yeah. are people who trabalhando are working. it. poco a poco. Yeah, poco a poco, and that's great. Yeah, but it's <laughs> some time. Yeah, yeah. Mas but now, as many things are going digital, I think also and most more people are getting smartphones more people are getting cheaper smartphones coming out it has a the much soja views on youtube yeah facebook <laughs> <Money, laughs> yeah has a have that tv networks are starting to as own live feed or got on facebook it's starting to starting to evolve which is great Um, Majors que, que, we're still to take some time to actually, in terms of like that monetization, uh -huh. to come And together, for it to make sense to a lot of these guys too. Porque, yeah. going back to that, acho uh, que o incentivo era nenhum na rádio. Shows. Internet, man, DC plus hey. plus. But that's it. Não é? Eh? Não foi na rádio. Rádio, uh, verdade que teve um o seu. Uh... De certeza que ajudou. Of course, yeah, yeah, yeah. é isso. De certeza que ajudou. É isso, é isso. Mas não, não, é, não foi da main. Ah, ok. Drive, uh, okay. Deixa eu ver? Não foi. Acho que as pessoas têm que começar. Acho, mas then again, eu estou de fora, olhar. Estou a dizer <laughs> o quê? É que estou se a ser daquele gajo. Eu acho que tu devias fazer assim. A sim, sim. É, tipo, hm, brada. That's not how it works. Mas, epa. This is a free podcast. I can say whatever the fuck I want. <laughs> <laughs> And you can always skip it. Exactly. Mas, uh, yeah, epá, é epá. E vocês, como já têm essa união toda, Pois tu olhas para uh, uh, 6-0, as pessoas que saíram de lá, Young 60 pois sem blood, são yeah, the main yeah, yeah. players. Não é. Ninguém está a lutar contra ninguém. Percebes que. Então, muito mais facilmente se, se juntam essas pessoas todas e make their own thing, their own radio. As yeah. <laughs> nossas músicas só vão tocar I, nesta yeah, rádio. Yeah. E acabou. Do que. Do, acho eu. Do que I, yeah. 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 eu. Acho que yeah. Uh, yeah, Acho que. Very good point. Porque you guys have the power, não? Um, não é que hoje you're starting out. come on you got a catalog neojoshkumshash and you're trying to get your fan base to your yeah. fan base desde <laughs> the seventh <laughs> since the seventh Yeah. <laughs> to this day to that day, day. <laughs> <laughs> man philosophy. to the philosophy philosophy? no it, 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 it's true I, I, that's a great point that you make um, about you guys having the the power to actually you know to to create whatever it is that you want to create deep together and then yeah you can try and boycott the radios and try for a bit to like go oh, okay super league there we yeah, go. exactly. <laughs> you guys created a Super League in Mozambique. Because they all call you. Like, all these so sound, different, everybody. i not a good analogy. Seeing what happened in the Super League. <laughs> <taken. laughs> <laughs> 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 but we we'll get yeah, the point. It's yeah. <laughs> <laughs> yeah. not a bad idea. Yeah. Like, just like with everything, you still need that one person or that one team is going to catalyze. Otherwise, it's just going to fall flat. You know? Uh, just like with any idea or any or anything like that um you've been sort of also been part of that sort of generation internet generation sort of in mars even during the the dial-ups and the dc plus plus yeah, sharing yeah. your freestyles your mixtapes and all of that and you're still doing that like Funny, to yeah to this day me stop. Um, he's still doing that, like up to now. Uh, um, is there any particular reason to come such like internet? Uh, how has that helped you sort of gain your your your, your fan base? To so for a gangsta video and I'm starting out. I'm a kid starting out in my bedroom, making beats, recording on my microphone, and all of that. What would be like the advice? Que tu podias dar a essa pessoa em termos de putting that stuff out, like on the internet? Uh... <laughs> Eu acho que uh, basicamente a pessoa tem que tentar ver uh, how, how, how he or she moves. Porque, por exemplo, a minha cena foi, foi mesmo por um gajo ser caseiro e um gajo de estar ali em frente ao PC a jogar. Sei lá, FM, a internet. <laughs> yes! E, e epá, para mim é mais prático, foi mais prático um gajo gravar e, e, e pôr ali no, no, fazer o share do que ir procurar uma rádio uma TV ou sei lá, um. Então, isso acredito que há pessoas, há pessoas que podem gostar mais de ser um gajo de movimentar. Eu quero ir à TV mesmo, quero mesmo. Yeah. Então, para essa pessoa. Eu acho que não faz muito sentido ela querer seguir o mesmo o mesmo caminho que uma outra pessoa que faz um. Então eu acho que tem, a pessoa tem que se conhecer entre aspas e tentar uh, ajustar o seu dream, né, ao seu ser. Yeah. Então não, não tenho aqui uma resposta. Precisa like step one, step two, step yeah, yeah. three. I don't I think mean, anyone has yeah. that. You can't, something else can come out, and there's someone that's starting out that like is going to take advantage of that. And in two years' time, you know, you can or, you know, let's make up a rapper's name. <laughs> who's the next? Who's the next one? <laughs> uh? Balinha or whatever. Yeah. You know? And Balinha is going to be like <laughs> the next little big something. Thing. Little something. <laughs> yeah. You know, and little something, yeah, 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 yeah. little something is gonna be like because there's some sort of technology or whatever that came out now it takes advantage of that. Mm -hmm. Exactly, and people yeah. are jumping on that. TikTok, TikTok rappers, yeah. yeah, exactly. <laughs> TikTok. There's already a lot of them coming coming out. You know, or, or starting out, um, and and it's just gonna evolve, man. Just like with the times. Um, so so, yeah. and and like I said, like it's it there's more people getting on the internet mm -hmm. than it was back then as real matter 2000-2001 dial-up i got a thing about fiber we have vodacom you know movitels and, and all of that uh going four g's five g's six g's seven g's <laughs> you know, Warren G, Warren G, Warren G, <laughs> the G code. <laughs> so yeah, it's it's gonna it's gonna evolve, and that's the exciting part. That's the exciting part of like things like that. Musicians, exciting part about things like content, podcasts, YouTubers, mm -hmm. comedians. Mm -hmm. Yeah, e a outra seria boa também é que é o é um fácil acesso a essas pessoas, não é? People, por exemplo, do Kubola, quem quiser falar com o pessoal do Kubola, de have to dm them, não é? I'm yeah. sure. Como é, como é que funciona o do quanto... vosso lado? Como é que funciona do teu lado, specifically? Hernani? por exemplo, se alguém. De certeza que há gajos querem fazer música com o uh -huh. Porquê? Because, ok? Because you establish, estás a ver? E vai dar aquele clout, vai Money, dar yeah. aquele, uh, aquele stamp of approval, tipo eu fiz música com esse gajo, estás a ver? Então. Como é que vocês fazem essa seleção? E como é que. Porque I'm sure que também. Se tu olhas. Then again, going back para aquilo que eu estava a dizer há bocado. O grupo já vem da muito tempo. E são as mesmas pessoas. Yeah, yeah, vem, yeah. yeah. Quote-unquote, run the game. Hmm. Não é? Yeah. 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 Então, I deve think deve the ser... word you're looking for maybe a consistent in the game. Yeah. E deve ser extremamente difícil para alguém de fora. Poder join-in, estás a ver? Join the people. New friends. Yeah. <laughs> Deve ser extremamente difícil para alguém entrar. E por mil mensagens que tu, que tu recebes tu não vais responder as mil as mensagens. Mil, yeah. As mil mensagens. Isso pode, pode ser visto por, por quem está de fora como, ah, esse gajo está, ou é dust, ou esses gajos think they're too good, ou esses gajos, mm -hmm. não é? Como é que isso funciona? Não? é bom. Vou falar por mim, é, depende muito do, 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 do mood do dia. É, é, primeiro tem, tem a cena do, é isso que disseste é que é difícil, talvez, entrar no, no circle, e aí, epá... Normalmente tem que ser mesmo, tem que vir por alguém, ou um, tem que já ter trabalhado com, sei lá, com um Hot Blaze ou com um Lizzy, ou é pra já vir num num concerto, ele que abriu o show do, do do Lil Something. Então <laughs> se calhar isso já vai já, já vai criar um, um vai subir na, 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 na oportunidade, né, para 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 um feature. Mas estava a dizer que também depende do mood do dia, porque pá, honestamente falando, eu eu acho que leio, leio não tenho tempo para ler o, o, os diâmetros que um gajo recebe. É, e é às vezes, com o gajo mesmo, pela mensagem que foi escrita, dependendo do mood daquele dia, é, é um, há um approval, às vezes não. Mas eu é, gosto muito de trabalhar por por e-mail. Digo a pessoa, é pá, manda um e-mail, depois, eu, eu, pelo e-mail, o que é que faço? Faço pelo meio, porque é um gajo é um bocadinho peri também. Porque um gajo que eu quero, eu quero dizer não ou dizer sim. Daqui a 20 anos o gajo é o, é o artista mais famoso de Moçambique. E eu tenho ali, bro. Esse nega mandou ele. Esse nega mandou-me 2019. Está aqui, está aqui, mano. You wanted to collab. Yeah. Depois tem a cena do. costumo fazer é para uso para muitas cenas. Uh... Isso não sei onde é que vi, que é a cena do 30. Fazes um cálculo de 30, que acho que é 10 para o teu personal enj enj enjoyment, é isso que se diz? 10 para o benefit em termos de custo e 10 para a carreira, se vai trazer algum input na tua, na tua carreira. Só que claramente que o, o último é que tem que ser o, o teu joy tem que ser o último. Se não, então faço tipo 10, 10, 10. Se passar 15, faço. Se não passar 15, não faço. Yeah, yeah and doesn't matter uh, because I'm sure you do your research, né? Do little something, come mm -hmm. and down um DM ou um email. Tu vais, ok, let me see what little something's all about. Yeah, né? yeah. yeah, yeah Tem yeah. alguns yeah. vídeos, YouTube, Instagram, Exato, on, yeah. you know, online, and, and things like that. Porque às vezes pode ser um newcomer, mas yo. <laughs> yeah, yeah. yeah. <laughs> And you like Yeah, yeah, é yeah I like mesmo, the yeah. sound now. I like My ning, yeah. do 30. Que ajuda a maning para ser cena. Yeah. yeah. yeah, yeah so. e a mensagem também tem que tem que A mensagem que é a tua primeira, a primeira abordagem, de certeza que Também tem que ser algo well thought out. The first impression, né? Yeah, you got to impress me somehow. Tem, que, que é primeira, primeira de que tem que ser alguma well né? né? yeah, coisa que vai yeah, Despertar Sim, algum. Sim, algum, yeah, yeah. Não, como é que é a sua nome rapper? Yeah, listen to my EP. Hey. <laughs> yeah. é. Ok, cool, é de ouvir, não é de ouvir agora, mas é de ouvir, é de ouvir. Não, listen to it now. <laughs> I just saw you read my. my yeah. não, é mais complicado. Não tens tempo hey. agora, estou-te a ver aí, estás com uma yeah, cabeça yeah, amarela <laughs> no, no telefone. Hey, Stalker vibes. Mas tu também já, já foste da Stado? Huh? já foste destado é nós já fomos maninhos destados aqui no Kubola you uh -huh. yeah. have big no time. idea big time yeah, big time i'm Quando that documentário when the documentary <laughs> comes out in a few years yeah vai ver já yeah, yeah, yeah. yeah. <laughs> yeah uma cena de... Yeah, tão nice altamente. good luck tu to... hey, yeah. and then como é que eu vou saber? a pergunta que nós fizemos nada já não é parte do processo. acho que sim parte acho que é yeah. parte <laughs> do <laughs> the process yeah no yeah but it's again it's part of the process and it's part of like you you can either do two things you can either let that affect you or Johnny Walker this shit, you know keep on so yeah exactly if I have to put in uh KK but uh we put put this one in KK wanted to know Qual é a diferença de performing overseas e cá? E acho que é, acho que é em todos os, os levels de organização de espetáculos, ah, ah, as ah, condições do show. É outra coisa, a organização o, não é maneira O, mesmo o é... próprio feel, crowd, aquela yeah. cena toda. Acceptance. O organização é, é outra coisa mesmo. É... Yeah, o artista X vai atuar em 21. Epá. Máximo 21 e 10, pode atrasar 10 minutos, mas é 21 e 10. É pá, não há, épa, épa, pelo menos dos que participei, né? não há aquela cena de país que não tem microfone, para estar tá faltando um microfone. É para pilha, acabou. Como é que épa, Não sei se foi sorte do, dos dias, mas é para aqui há maninho cenas de há maninho problemas de épa, energia, pomadas. Então organização yeah, é outro é outro level é, uma das uma das uma das cenas que para claramente que aqui já fazemos mas foi uma cena lá que foi foi obrigatória é, é o earrings cena que tem estado tem que tem essa cena lá que já é como se fosse obrigação e aqui é pá, não temos muito isso mas também entendo. Né? é serve? a cena do é pá, eu não sei explicar bem mas tipo pões para tu ouvir assim tu sabes se estás sabes se não se não estás a gritar muito se a, yeah, se não estás a criar feedback se não é vejo mais com os com os, os cantores mesmo porque eles querem saber se estão porque às vezes o crowd faz muito barulho ou a música faz muito barulho e tu não estás não sabes se estás dentro do tom ou não então por isso é que às vezes os gajos fazem uma cena assim com, com, com a mão yeah. Então é uma cena que. E senti mesmo a diferença, mesmo tipo, já. Yeah, foi, foi mesmo. Então, aí yeah, Em termos de organização, eu acho que yeah, ainda estamos aí. Mas claramente que temos aqui há, há alguns eventos cá que também têm, seguem esse tipo de. isso A cena do Rider também que estava a dizer. Uhum. Yeah, claramente que há eventos cá que, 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 que seguem, mas lá acredito que é mais frequente. Uh, o People. Isso até foi uma cena que o próprio Sam me disse que o People de cá. Tem mais tem mais tem mais eh, feeling tipo a Malta quando sai mesmo para um show é não vou dizer que são todos mas queremos mesmo sentir o show meu não estamos ali para só para fazer póster, tipo analistas críticos a analisar ele diz que lá a pessoa, as pessoas são mais eh, são mais são menos energéticas yeah, posso assim dizer mas, claramente, também acredito que deve ser pessoal do hip-hop okay? yeah. e, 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 e não trap, porque trap já é mais... Já, o people já quer mesmo aquela energia. Yeah. <risos> yeah. <risos> então, uh, yeah, em termos de people, acho que é isso. Que é, o people até gosta tá curtindo o teu show, mas fica difícil não dá aquela toda energia que, que, que eu, pelo menos, estou habituado a receber. Cá, aqui é mesmo. Yeah. Aqui sou Michael Jackson, um bocadinho. <laughs> Flex! Um bocadinho. Um bocadinho. Yeah. Então, yeah. É, Mais o que? Em termos de performance. Mais o que? Yeah, eu acho que basicamente é isso, yeah. Mas organização, yeah. Acho que a organização é que. É que é uma cena. É? Sei, pá, aqui também, a yeah. A cena do yeah. delay, yeah. acho que é uma das cenas que mais me, me irrita, né? <laughs> Mas entendo, porque para o people também sai de casa que ah, aqueles memes de, pa, tô sair de já estou a chegar, enquanto ainda estás tá em casa, yeah. Então. É yeah, cultura, mano. Obrigatoriamente o yeah. show tem que começar às duas em vez de começar às 23 ou 22 que era planeado. Yeah, Man, cultura, bro. That's, yeah, é a cultura, yeah. Yeah. E, cu, e custa, custa mudar essas cenas, It, são job, cenas eu... mesmo. Que estão sempre no. É como funciona, porque yeah. depois tens aquela de. Epá, aquilo vai atrasar anyway, porque é, é que isso, eu tenho que chegar yeah, cedo? É e todo mundo pensa da mesma maneira casamentos e aquilo atrasa é assim, mesmo. Né? Casamento é assim. yeah. mesmo For real. Destespetáculos hey, tá já dá tá casamento. Chegar no casamento A pensar que é, já já. estão a comer. <risos> <risos> Desculpa. <risos> yeah. Yeah, eu eu joguei uma vez na. Uh, no primeiro no, bem no primeiro a, a Mod Jazz Fest foi na Matola. E era stage manager do, do palco P e o X era Stage Manager ah, do... do palco A. Ah. Então nós tínhamos que estar constantemente Encom... a comunicar yeah, exactly. porque é um music festival, não é suposto estar sem música. Então, yeah, se música o palco B está a tocar e o palco A ainda não está pronto, o palco B tem que continuar a tocar. O palco B continua a tocar e os outros não. esses gajos estão ready, os artistas já chegaram, já está todo mundo no stage, já fizeram os checks que todos tinham para fazer. Tu tens mais cinco minutos. E depois tens um gajo que eu não sei, que já não me lembro quem era, que ficava, que é o representante da, do, do, da banda ou do grupo que está tá performing, e tu avisas ao gajo: olha, tens five minutes. É cinco minutos. De uh, é, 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 é. O gajo, depois lá na comunicação entre eles, que cada um sabe como é que vai comunicar com esses people, é que avisa o pessoal, eles tocam a última música, acabou. And by the time, eles dizem: Ok, guys, tchau, tchau, não sei o quê, as pessoas batem palmas, palco A starts. starts. pode começar sem ninguém mesmo ali à frente, mas começa Mais a tocar. Com, uh. E a crowd toda shifts todo para aquele lado lá, estás a yeah. ver, and it goes on e deste lado começa todo a outra outra coisa e há um reset, yeah. outra vez. Yeah. It's amazing, it was amazing, yeah. foi uma experiência yeah. uma boa. Mas Dan again também veio com uma estrutura extremamente bem montada, tudo alinhado da África do Sul. Os gajos chegaram, cada um recebeu o seu papelzinho a dizer o teu trabalho é A, B, C, C e D. D. Yeah. And that's it. yeah, and you're gonna deal with these guys e estes gajos depois sabem com quem o que é que têm que fazer. Tu a tua parte acaba aqui. Mas foi, foi amazing, é uma experiência amazing. Mas tens, de caso, já tens. Uh, como é que é o show big do. Asgore? Yeah, Asgore, As yeah. É? Yeah. yeah. Tu yeah, já estiveste já no Asgore também? Yeah, yeah, tive, tive no Asgore. É... Ei, 2015. quem? 2014? Yeah, é ei, já não me lembro. Yeah, mas tive, tive no no É para foi, não, grupo. Também a cena do, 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 dessa cena de do, do dois palcos, é I mean, nice, yeah. foi uma great experience. a yeah. the music, the music doesn't stop, né? It keeps yeah. going. E sempre fui fã de, de aqueles cartazes de festivais que que é mostra que músicos somos muitos and, e que não não deves ter te, como é que se diz? porque para há festivais, malta, sei lá não sei se é Coachella ou whatever, mano que os nomes vão ficando pequenos, mano acho <laughs> que eu nunca vi, vi, mas tá ali, mano e, e só estar ali, mano, significa que se estás ali, mano, you are something, yeah, então, yeah, sempre fui, sempre gostei, mano porque os nomes pequeninos que já ficam um yeah. fonte quatro e meio, um, três, <laughs> mano you know what's mas, crazy about that? These like names, like for example, you'll see like Coachella 2009 or 2010, sugar like 2017, the name is bigger. Ah yeah, it's ah yeah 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 that's the progress. This time yeah, it's nice. newcomer. Okay, cool. You're gonna play, you know, as at this time, which is the time that people are still like eating. You know, there's some people are already. Money, yeah, that you have some buzz. But as your career goes tu já ficas the name gets bigger yeah but nah, that's nice, nice. yeah I'm I'm that yeah it's a that's do the, go também a esse intercâmbio todo que tu fazem yes. com bush fest bush com o da yeah. The, the years, uh, uh, base, baseline, uh, in joburg uh bush fire in, in yeah. Iswatini, and uh there's another one i think it's durban if yeah mistaken am not mistaken. Oh, that's super cool Qual é que é a relação pegando nisto do Osgool? Qual é, qual é, como é que isso se transpõe? Qual é mesmo? Qual é a relação que o pessoal da hip hop tem, por exemplo, no mundo dos Palopes? É forte quando falas de pessoal de Angola, o pessoal de Portugal? É já percebi, yeah, yeah. O pessoal de Portugal já percebi como é que funciona, é? mas o pessoal de Angola, tens pessoal de Cabo Verde, São Tomé, os Palopes, não é? Como é que isso é? Uh, é forte, por exemplo. Acho que o último, já teve pessoal do hip-hop tanto Tuga, como em como Angola. E depois tem um festival que infelizmente por um causa do Covid não, não continuou, que era um festi festival do hip-hop de Angola, que eles sempre chamam também artistas de artistas outro, do, dos outros países, né? É, yeah, aconteceu só em 2019, yeah, depois Covid... Tu chegaste dois anos, não. Não, dessa vez foi o dois. Foi dois caras, foi o... O 3H e o Asaga... Não, As e o Dito, acho que é isso. Foi yeah. isso, yeah. depois foi o de Portugal, acho que foi o Plutônio, do, do Cabo Verde foi o... Masquiá, -Mas acho que é isso, que Então, pá, de certa forma também é um. É mais um festival, né? Epá, não, não temos muitos festivais aqui, principalmente de hip-hop, yeah. mas um festival que eu acho que é que, é, que ajuda no, no intercâmbio. Mas... Epá, não, sei, não sei o que é que, o que, que fez ou como é que começou. Mas acho que a boa relação, acho que o hip-hop angolano e moçambicano. Eh, Cabo Verdeano nem tanto, porque acredito que também a maioria deles eh, rap em, em Crioulo. Isso é para dificultar um bocadinho para um gajo ouvir um, um rap crioulo, tem que aprender crioulo. Mas, mas Angola, Portugal, Moçambique, eu acho que já há já uma connection por causa desse. Yeah. Eu yeah. acho que hip hop, yeah. eu, é isso que eu digo, acho que dos, dos poucos gêneros que tem muito. É mais fácil conhecer... conhecermos-nos. Yeah. E consumir música de um do outro. Mania, yeah. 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 E falaste uh, um, nós tínhamos falado de, de, de food, food and shelter e tudo. Yeah, yeah, yeah. Um, any collaborations on there? Anyone you would like uh, to collaborate with still? Tipo, não só cá, mas também internationally? Sim, yeah, terá, terá collaborations de cá e international. Não posso dizer nomes, mas <laughs> basicamente são as pessoas com quem eu. É, que eu sempre elogiei, meu, vamos dizer assim, a yeah. tipo é, dificilmente ter um, um alguém que eu nunca nunca não vou dizer mencionar, mas já, yeah, tipo falar muito. Mas são pessoas óbvias, são pessoas óbvias, nacionais internacionais. Internacionais, quando digo internacionais, claramente é a falar de PALOPs, né? Yeah, yeah. Yeah, é But it's gang that you've always wanted to collaborate with. like off the top of your head. That hasn't happened, mas. Não. Yeah. Ah é? Yeah? No? Não? Nobody. Not a já one. Ah. <laughs> Coming Thankfully, soon. Thankfully, acho que já colaborei com, com quem. Com todos com quem eu já gostaria de colaborar. Yeah. Talvez não no. Porque também há uma outra cena. Há uma outra cena que, que eu já pus na cabeça que é colaborar é as long as it's done. Porque a gente está a dizer, já agora, por exemplo, Jay-Z Nas. Acho que muita gente já quis, sempre quis uma cena e eu acho que eles sozinhos também demoravam a fazer porque, porque ficava tipo, não, tem que ser um, uma track assim, instrumental assim, nós temos que entregar os versos assim, e acho que isso cria cria nunca vai se fazer né estão de uma condição perfeita que nunca vai se fazer então epa às vezes eu é preferia fazer só pode não chegar o o o, epa, o o level ou a perfeição que eles queriam mas está feito yeah but you you and i think that how, how's it been now with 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 covid because i know that with a lot of I know that a lot of collaborations also come about when people are working together in the same studio. Mm -hmm. huh? People, producers, they're making a beat against the Gravaro just finished recording. Someone else comes in, hears that beat, you know, and it's like, yo, like, hey, don't jump on this beat? What's up? <laughs> you know, like like it, it, organically or something. That, that's yeah, organic. Yeah, yeah, yeah. That's like, that wasn't planned when I woke up today that Hernani was going to walk through this door or, you know, and and spontaneously, I think now it's more difficult. It's a concert, like everyone is sort of like in their own home studios, or you know, has uh, exactly, yeah. their own setup and all of that. Or I could be wrong. Talvez agora agora criou-se mais agora criou-se mais esse método. Cada um no seu sítio para emails, with transfers, a torte the right direito. Que, é para certa forma eh, mata um bocadinho a naturalidade, é isso que se diz, né? Yeah. A natureza ou sei lá, da, da cena, yeah. porque, ya, yeah, quando eles no estúdio, né? yeah, sempre yes. aquele brainstorming, sempre aquele mais, yeah, aquela conexão é criada. Epa, mas eu acho que também sai, meu, não é, não é algo, não é algo não é algo, não é algo que mata por completo também a a cena yeah. Eu por acaso faço muito isso, meu. Gravo antes, que é para a pessoa ter a ideia e é para faz o que sentir consoante. Pra é, intimidar as pessoas, né? Ah, <laughs> intimidar as <laughs> pessoas, já, yeah, tá aqui. Tô aqui, tô aqui, yeah, tô aqui yeah. this is what I'm saying. Yeah, yeah. Yeah. Two months later. Epa, bro, como é que é? Já mandaste dois versos? <laughs> <laughs> epa, yeah, ainda, ainda, epa, ainda não tive time, pa. epa. É, já houve, já houve, já houve muitas dessas cenas, Mas agora, já é mais chill, tá? É, mas nos tempos não houve, Ah, two months later. é que um mudar letra yeah. ou vou mudar letra ou não eu tenho que ser primeiro é ouve muito já é, ouve muito mas essa cena deu de ser primeiro like it's such a it just feels such an old school thing is that a thing ser o primeiro it's a thing to some mas para mim tipo I think that that uh, a porque tu tens tu tens artistas que são they have that Producer gene in them. So they know that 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 song, I they know that, yeah, this song, I only need eight bars here, or well, like 16 here. And the perfect person to do this chorus is that person. You know, can you write something for this that's gonna fit the, you know, the vision of the song? Mas tu artists that are. Their thing is rapping, or their thing is like just singing. I think I work with a producer to kind of guide them and like, yo, like just try, try it this way, you know, try it that way, or tento Let's do a few takes of this and let's see how it comes out when we add the effects and all of that. So. But I know that there's stubborn <laughs> stubborn people, like yeah. yeah It's my song more. I'm going last. Yeah, yeah. <laughs> vocês vão primeiro. <laughs> Eu tenho que ouvir tuas letras primeiro e depois a see a I'll put in here. Não, fui amar todos. Yeah, sometimes <laughs> not. Sometimes not, <laughs> sometimes not. yeah. Dá-se yeah, do, do Covid, tu estavas a falar dos estúdios. E também no começo da conversa, não tinhas dito que vocês fizeram um bocadinho de postpone do release do álbum por causa dessa história toda, mm -hmm. toda, não é? Não é melhor lançar content agora, nesta altura, que as pessoas estão com tanta fome, que as pessoas estão stuck at home, que as pessoas têm o curfew, que as pessoas. com o mundo tá... tem menos barulho, actually, sabes? Que é mais fácil consumir, porque once the shit is over, e que já hopefully não falta muito, ninguém vai ter tempo para nada. People are going start making up, o tempo todo ficou parado, onde querer consumir tudo que não consumiram. Go out. Vai, vai ser. Uh, mm, yeah, vai ser mesmo, good time yeah. coming, my people. <laughs> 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 então, não é melhor lançar agora, que é mais fácil, que as pessoas estão mais esponja nesta altura? é mais willing, mais receptivas? How, how does that work? How do you feel about that? Epá, eu não sei, eu acho que. Ah, é novo, normal, né? Mas eu acho que ainda prefiro mesmo quando tiver tudo. tudo legit. Que é mesmo. É pá, no excuses, claramente que há, é isso que disseste, que o pessoal tem mais tempo e whatever, mas, é para no meu point of view, eu acho que se, se a cena tivesse mesmo, quando a cena tiver, hopefully, se tiver mesmo back to normal, eu acho que vai ser mais, porque, por exemplo, épa, eu, é para é, eu, não vou abrir Domingos, mano, eu quero ouvir em casa, mas também queria poder ouvir, no no mano sei lá quero mesmo sentir poder sentir a cena propriamente dita é, é, falo yeah, falo em termos de content e também eu estou pensando tava também a pensar na cena do, do das províncias porque um gajo também grande que as cenas chegasse nas províncias e é pra, com essa com, com esse bloqueio e também é, sabemos que com a cena de COVID muito people não tá não tá a fazer não tá a ter aquele profit é para alguns estão tá, estão a ficar milionários até mas é yeah, não está a fazer aquele profit e também não vou castigar os meus, os meus admiradores com com yeah, com mais gastos e então epa. é pá opção mano eu prefiro que a pessoa tenha a opção de ouvir ou não All right. Yeah. yeah now make, no, make that no makes sense. It's sense. Yeah. É como sports. To consume that thing that you made, there's a certain yeah. way you want people to. É como sports. Sports and música também go and and porque é a experiência é boa tu sozinho, mas é melhor in the collective. Yeah, né? exactly tu, é nice ouvir música no carro ou em casa Exato. mas um concerto mas um... é um concerto pode ver futebol no teu couch super comfortable mas teu mas é o stadium é outra, yeah, é é outra cena então yeah I understand what you're saying yeah makes sense não não makes makes sense yeah. 100%, yeah. 100%. É isso, não, é a opção, mas a cena também ajuda muito yeah. acho que muita gente também está a aproveitar yeah. lançar cenas agora e nestes últimos anos e yeah, aí ajudou ajudou muito meu. But also, you're to launch now because yeah, like, you yeah, have. two things to speak yeah. a little bit about this 9 R&B, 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 like you said, a lot of people are at home, you know, they have time, money, they yeah. might as well play it. I you know. said, <laughs> <laughs> my soft, my soft, yeah, yeah, you but now no. <laughs> with your wine, with your loved ones, yeah, exactly, loved yeah. one. Well. <laughs> Manega é isso mesmo, porque acredito desde desde, desde que surgiu a, a oportunidade de cantar -se, não sendo cantor, entre aspas, out tune, acabei criando esse meu. Yeah, tenho esse Hernani rapper, mas também tenho esse Hernani que grama de ser um, um três songs, às vezes, um The Dream, um R. Kelly, um Drake. Então, é, é, acabei, e é, claramente que tenho admiradores. Uh, general que não, não, não importa o que um gajo faz mas tenho aqueles animadores que gostam mesmo do lado dos punchlines mesmo uh, então para não confusionar um bocadinho às vezes faço esse porque este, este que lancei é o volume 2 então já tinha lançado o um R&B na minha volume que é mesmo para yeah, para o pessoal saber que ah, aqui é o Hernani mas é aquele Hernani mas Yeah, yeah. para não. <laughs> para não. que music, yeah. it's still putting out content. Que, no? Que, nem, que nem quem? Quem que. Deixa eu um artista que foi um bocadinho. Ou o Kanye, talvez. Às vezes Kanye também. Eu... Queres ouvir um álbum novo álbum, Ele vem com Hero Aids so, and Heartbreak. E. Epá. Pensavas que ias ouvir um, uma cena nice que já estás habituado. E ele traz um. Então, yeah, só para diferenciar different. um bocadinho. Yeah. Different sounds. Uh, That's always good. Yeah. Right? yeah. yeah. Vita, Sinatra, go listen to those. Yeah. Go listen yeah. to those. <laughs> <laughs> yeah. <laughs> <laughs> yeah. It's, true. it's true. You go and listen to that old thing. Oh yeah, I like the old Kanye. Yeah. I like the old Jay Z. You know, but that they, part they've, they've old got involved. They got involved. My nigga. Yeah. Mas i outra cena o nome de Morar. Eu acho que de Morar é que cria, cria. É para mais não sei. Cadê onde é o seu timing? O timing. Mas eu acho que de Morar é que faz a cena. Por exemplo, o Kendrick está a demorar já não lança há quanto tempo. Quando ele vier, eu não quero um outro um Kendrick diferente, quero aquele Kendrick que ele deixou. <laughs> Demoraste não é para vir aqui com uma nova cena. Então acho que demorar também ajuda um bocadinho ao people ter essa, essa raiva, posso assim dizer, entre aspas. Nós, agora, nós não, eu. É mas com o Kubula agora estou mais a uh, scroll a bit more no Instagram né? com o, o profile do Kubula e nós and we follow people que, que, que de interesse e que nós já, já já fizemos a podcast with uma das pessoas é El Puto uhum. eu vejo maninhos cenas dos stories do El Puto que há maninho pessoal e why am I bringing this já vão perceber há maninho pessoal a, a, a pedir sem blood uhum. não é? porque que não lançam o que é que se passa está a demorar What's up with that? Porque isso são vocês yeah. ou eu estou a confundir as cenas aqui? Yeah, somos nós. Ah. <risos> <risos> yeah, eu acho que... Uh, eu acho que... Yeah, essa pergunta aí... Não tenho uma resposta completa. Mas, é para crescimento, meu. Vou dizer assim, porque... É, quanto mais já vamos crescendo e os timings já não são os mesmos aquele tempo que a gente tinha de todos estarem no, no estúdio mesma hora o mesmo dia já é um bocadinho complicado porque para outro dia tem que fazer isto ou aquilo então é, a cena também de cada um antes era um estúdio agora cada um já tem o seu próprio estúdio também cria vai criando essa essa esse espaço, né? E então fica um bocadinho mais difícil termos aqueles, aquela same blood back. Mas em contrapartida, everyone is working and everyone is working with each other. Tipo, só não é sem blood, mas a nova música do Hot Blaze é para se no estúdio do Mark Exodus, é produzida por El Puto e talvez teve o input do Layliz. Então, é still same blood, só que se calhar é... O people é isso quer mesmo aqueles 10 aqueles 15 que quer tá, reminisce, acho que isso yeah. yeah, quer exactly. aquela yeah. cena de 10 15 pessoas together, mas yeah, acho que é por causa do time, mas claramente vai acontecer, só que já não, já, epa, já não é difícil re, recriar, recriar a história meu. Yeah. E outra então, isso, isso também é a vantagem essa, de ser um independent, porque tu podes lançar whenever the fuck you want to launch. Uh, why I'm bringing this up again is because of what we spoke about in this episode already. is about Editoras. Labels. <laughs> Brother, Editora, bro. We've got the launch date for September. We need your album by July. So that we can do everything to it. And start the marketing campaign. Brother, that's not i I'm going... No, but we're going to release it in September. We're going to release in in February, next one, what? no there's, there's none of that, because with the label, it's, again, Chata, it's also, yeah. whatever agreement you have, it's, you know, not your money, sometimes it's the advance, mm -hmm, and exact, then you agree yeah. what the splits will be, or whatever comes in. You don't have that flexibility uh, compared to being independent. But I agree with when you falaste do balance. It has to do with artists independent, and I think that Sky Moz, I think when you have labels, and it's the same thing in South Africa and you know, other countries around the world, I think when you have labels, the labels are there to also, I think, and this is my opinion, this might not be right as well, but this is my opinion, the labels are also there to help set a standard, help set a standard in terms of sound, mm -hmm. quality help set a standard in terms of vision, in terms of the music videos, help set a standard in terms of how an artist should actually act and that. actually perform, you know, in performances, you know, so that also the independents as well, also, you know, continue their ambition that, yeah, I also want to be to this level, but even if I do it myself, even if it's going to take X amount of time, I've got something to look up to. And I think that's so important. To Isn't also have yet? those artists because I remember uh, the times the Mac Roger, the Vidishku and all of that. Yes, it was Portuguese uh, uh, label and all of that. But dude, those guys were putting out music, putting out CDs, putting out stuff, and, and all of that. And also for those times, you know, let's be honest, those those were those were our superstars, man. Yeah, And the guys, the independent guys, you know, us starting out and all of that. You know, some way or another, you would look up to those guys. You know, although they might not be doing the same type of music you're doing, mm -hmm. like hip hop and all of that, but still, it's very inspiring to see, you know, these guys doing, putting themselves there, doing shows, doing, you know, all these different things. So I think, yeah, I agree with you. There needs to be a a, a fine balance. Tip numa industria, like the the label guys it, you know, yeah, and to independence, and both are gonna push each other because the label guys will also be like, hey. Querer <laughs> Yeah, yeah. <laughs> <laughs> yeah. And, Hernani, uh, where can people find you, man, to I know, of course, you're online, that's what we spoke yeah. about. Uh, where's the best place? Uh, your website, né? Um, got the Insta. Do you do yeah. Facebook at all or not? Facebook, yeah, yeah uh, page only. Yeah. Um, yeah, Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, SoundCloud, only fans, hey, only fans. Yeah. Hey, I'm joking. <laughs> yeah. yeah, the website, yeah. <laughs> hey, to do it, I need the silver, so, uh, so uh, and you find it, money. Yeah, yeah, yeah. Hey, yo, no, only fans can be like you know, you're just taking, you're just taking photos of you wearing socks. You know, people are into that socks <laughs> yeah, yeah. thing, uh, different no. socks, funny socks. You know, people pay for all kinds of shit these days. You know? <laughs> hey, anything anything is marketable. That's the first thing yeah, I learned yeah, yeah. in advertising school. <laughs> <laughs> yeah, no, I'm yeah, lying. Nah. I'm lying here. No but, comments uh, on that one. No comments on that. <laughs> uh, yeah, Hernani any last words? Um, no, hey, no. Shout out, so, shout out, wanna... shout out, shout out, uh, shout out for the podcast, man. Thank you. Yes, uh, it's this. Yes. Yeah. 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 yeah, yeah uh you're going to be seeing more of these, more people are going to start doing pods man. Yeah, That's yeah, I so yeah. hope so.: yeah. No? <laughs> yeah, I hope so. I want to consume I want to learn about more people. That's why we started this. yeah. Now, awesome, awesome. Yeah. Yeah. it took me. Oh, yeah. Come é, on, you yeah. gunners. Yeah, let's do it. Yeah. Let's do it. You <laughs> had, to, had to. Yeah, I yeah. Didn't do it. You yeah, do it. Burrar o quadro, mesmo no fim. Mas já, once again, em nome do Kubula todo o team, thank you, meu, fazer o tempinho. I know you're a busy guy. Tentamos várias vezes. Mas já, obrigado, meu. Thank you. Foi um prazer, mesmo. Adrenou e o conhecido agora. Hopefully, we'll see you soon. Confia, e, confia, mim. E ficamos à espera, meu. As promessas foram feitas let's agora. Go, yeah. Be waiting on that exactly <laughs> and again uh while we as we wrap this up shout out Campu uh, here in uh professor if you need a coffee if you need some breakfast or whatever it is um, this is the place to be thanks again to the entire team for letting us uh you know record this podcast and also film it and you can uh um, you'll be well treated if you come here and we love it here uh, again, Hernani. to obrigado Mel. We're looking forward to food Canimabu. and shelter coming soon. Coming looking soon, forward yeah. to all the <laughs> all the amazing things you're gonna do, Mel. Um, keep flying the flag. Kanimambu. Let's go and out. <laughs>